plane. The jet will now start it off final descent, and as we prepare for landing, please ensure that your seatbelts are fastened, that your seatback and tray tables are now returned to their full upright and locked positions. Additionally, all the can. Minha pai é de San Nicolau, minha mãe é de Brava, mas não estava a viver na São Vicente. Minha pai era um marinheiro, só ele está passando o tempo fora de Cabo Verde, às vezes 1, 2 anos cada vez. É engraçado que nós é 5 e tem mais ou menos 2 anos de separação. Ok, we got it. Sim, de nós. So, papá estava bem para casa para ver o menino e pôr aquele bebê novo. Até quando ele estava para trás para trabalho, minha mãe já estava a esperar o outro menino, né? O nome de minha pai é Manuel Andrade e minha mãe é Maria de Lourdes Andrade. Mas quando cheguei ali, mais ou menos 1970, até aquele ponto já não já era 3 meninos. Minha pai decidiu que é vida de mar, que meninos assim novo na casa, era um bocado difícil. Mas ao mesmo tempo ele tinha que decidir se um parada ia trabalhar na mar, onde tem que ter outra maneira de fazer vida. Naquele ponto é um de nós tios já estava a morar na Luanda, Angola. E assim ele pôde arranjar a minha pai um trabalho, de trabalhar para o governo. Se chamava um funcionário de governo. Naquele tempo em Angola estava debaixo do governo de Portugal. Assim, em 1970, eu decidi não mudar para Angola. E não vivi lá para 5 anos. Não sei de lá, é na fim de 75, é por causa de aquela guerra civil na Angola. A terra de partir nem sempre vai chegar, ninguém para te amparar. Era a fuga, era a carga, era o peso do navio. Agora, passei a ideia de Angola, que foi uma coisa um bocado difícil, porque tinha tanta gente que estava a sair, que para vou esperar até é bom número para ser de voo, para poder voar para Lisboa, depois de Lisboa para Cabo Verde, estava a ser uma coisa que era capaz de tomar meses, se não antes. So, minha pai estava com um capitão marinheiro de Cabo Verde, que vai para Angola para buscar um barco que é de pesca, estava preso na Angola. E eles queriam aproveitar por enquanto de eles podiam para trazer aquele barco e levar para Cabo Verde. Mas esse capitão precisava de uma tripulação. E a tripulação tinha que ser caverdeantes que queria voltar para Cabo Verde. E que estava a fazer diferença se eles tinham experiência marinheira ou não. E naquele ponto tinha pai que tinha certeza se ele queria tomar essa responsabilidade, né? Mas em tempo ele ia ser a oportunidade que não tinha certo de saída lá de Angola daquela situação. Era nesse barco. Quando eu saí de lá, é um barco de pesca que era certo feito por uma tripulação de mais ou menos 30 pessoas. Quando eu saí de lá, 120 pessoas nesse barco. Atrás do barco estava enchido. Que perigo. Uma montanha de tudo e qualquer coisa que pessoas podiam levar mais. Tomar gente 11 dias para atravessar de Angola para Cabo Verde. Até que quando eu cheguei na mar de Cabo Verde, tive uma noite que não tive um bocadinho de um espanto, porque a parte de chegar um bocadinho perto de uma daquelas ilhas, quando eles realizaram, na última hora tive que virar barco, porque estava a parecer que o barco estava a tabar. Encalhar. O barco estava também encalhar. Nunca te lembrei, parece-me era lá na área de Maio. So, para nós foi uma aventura. Oh, para mim é que eu lembro. Zero, muito louco para lembrar. Mas eu nasci em Angola, né? Minha e irmão Américo, nasci na Angola. O que eu vou te lembrar de Angola? Nada. Que ele é triste. Eu gosto para visitar algum dia, mas nunca te lembro nada. Não tinha só um ano. E até Cabo Verde, está com o meu. Regressa para Cabo Verde, está de volta para Cabo Verde. Não saí de Cabo Verde, está com tempo a ser 3 anos, 4 anos. Só até Cabo Verde que tem
nunca tenho muita lembrança.